I knew I made my best, you know. I knew it was close between me and Jenny, but yeah, I was feeling that it would be my night.
oh, excited, happy, thrilled, I don't know. I can't even express in words what I'm feeling right now. E ele tem, tá vendo, ó, 99% fat free. Ele tem também o 93%, ó. É, 93%. Mas eu compro sempre esse daqui. Só que pra eu não enjoar, eu vou variando entre peru, tilápia, frango, a não ser que esteja específico qual é o que eu tenho que comer em qual refeição. Então, essa semana eu não vou comprar o peru, porque eu tô comprando a tilápia, mas é muito legal esse peru aqui. Não, eu acho que é. Tá fantástico.
I'm from São Paulo, but I've been living in Orlando, Florida for 2 years.
I think I need to take a break, just a few weeks, and see how it goes with the petition for the pro card.